Oh, a wanderer comes. I, Crow Dazzle, bid you welcome to the Circle of Light. To the Circle of... Wait. I see you're not here to race. I can see it in your eyes. I'm looking for a fighter to join the Gastown race. They say you know them all. A shiny crow such as I is easily flattered. I may help you after all. Give me a name. Only but one left. Tenderloin. She used to ramble large. Now she sucks the mask day and night. But Crow thinks a shot at the bigs could make a bad girl right. Where is she? Out back, up in that gas. But tread careful. She still loves her a good murder. A dívida da cabeça de fumo. Fala, mulherada. Fala, rapaziada. Beleza, aqui é o Trick Boy. Estamos jogando mais uma fase aí do Mad Max. O objetivo é falar com a Tenderloin. Tenderloin. Que lampreta de nome é esse, lamparão? Camarada ali, Crow Dazzle. É o que organiza as corridas, né, cara? Ele conhece geral aqui. E a gente tá precisando de um companheiro aqui pra corrida, né? Vamos ver o que vai rolar aqui. I need a fighter. What is my sucker just say to me? You wanna fight me? No, I need a fighter. Someone to partner up for the Gastown races. Oh, races. The taste of blood on your lips. Your own. Someone else's. It don't matter. You're alive while death is all around. Do you want to join me? Yeah. If you do something for me first, square my debt with Crow Dazzle, and I swear I'll get sober and murder up with you. Tenderloin's dead. Ha! That's her deal? A crafty fumehead she is. Crow can lift a wing and wipe the slate clean. But my charity ain't free. State your wish. Lowdown as such. You race for Crow, here, now. You bring the chills, and the spills, and the people drop bills. I let her debt slide. Fine. Not so fast, Buck. You ain't racing that funky junk here. That rubber ain't fit for my finery. Only speed demons on this track. You tune that car right, then you race my blacktop. Some big pad armor on these small ones. Beleza, galera, o novo objetivo agora é vencer a corrida da morte. A gente tá controlando o demônio da velocidade, o nosso carro lá todo equipado, a gente não podia competir com o nosso carro. Então eu tive que equipar o carro aqui igualzinho como uma lenda demônio da velocidade. Vamos que vamos. Ainda bem que eu posso destruir o carro inimigo, cara. Barril atingido. O negócio é o seguinte. Nessa corrida aqui você é obrigatório você acertar o barril. Você tem que ir passando. Aí alguns setores tem um barril, você tem que acertar o barril. Se você perder o barril, você tem que voltar para acertar o barril. Maior doideira. Aí, ó, barril atingido. Vambora. Primeiro disparou na frente, maluco. É foda, ele desloca o nosso carro. A explosão do barril desloca o carro, cara. Atrapalha a gente dirigir. Ai, que merda. Joga o nosso carro fora da pista, cara. Só pra gente perder tempo, vamos. O primeiro já meteu o pé, maluco. O primeiro tá longeão.
trilha sonora é sinistra, maluco. No canto central superior tem o tempo da corrida aí. A gente tem tempo ainda, a gente tem que chegar nesse tempo, cara. O Yalock doideira, maluco, meu carro voando. Se vocês perceberam aí também, a rota quando é corrida fica avermelhada, maluco. Menos de minuto aí ainda pra gente encerrar essa corrida. Aí agora ficou fácil, destruiu o primeiro. Show de bola. Agora é só ter cuidado aqui nas curvas fechadinhas e nesse esquema aí de atropelar o barril. Beleza, galera. Batida em barril concluída. Fui o vencedor. Meu tempo 2,56, um novo recorde. Novo e único. Novo objetivo, recrutar a Tenderloin. Engraçado que tinha uma opção ali. Se eu gostaria de reverter o carro como estava antes, todo equipadão. Eu botei que gostaria, mas não foi não. Não sei se eu entendi errado também. Mas demorou, vamos embora, vamos seguir em frente aí. Tá marcada a rota no mapa, só seguir a rota verde. Bom que a gente dá um passeio aqui no deserto do mundo do Mad Max, mundo apocalíptico. Vila Gasolina, todos em chamas lá na frente. Pra próxima fase eu equipo o carro tudo de novo, deixa aquele monstro aí que tá geral acostumado a ver, deixa aquele monstrão de novo. Foi maneirinha a corrida, pena que foi curta e pena também que tem esse esquema do barril aí, tinha que ser de outro jeito, cara. Acertar o barril é meio chato, sei lá, atrapalha a gente. Beleza, quase chegando. Só essas curvinhas aqui finais. Vamos recrutar aquela mulher chapadona. I'm going right here. Yes, gladly. It is my sacred place. Vamos falar com ela aqui. Antes vamos pegar uma sucatinha gostosa que eu vi aqui brilhando. Mulher muito louca. Your debt is paid. Yes, a man of your word. Now, give a girl a moment to clear her head. I've been fuming for days. Nossa senhora, vomitando só drogas. Tá aí, missão da história concluída. Curtinha a fase. A dívida da cabeça de fumo. Tenderloin está a bordo e estou pronto para entrar na corrida da Vila Gasolina.
Se eu me sair bem, o chefão será meu em breve. Então é isso aí, galera. Finalizando mais um vídeo. Se quiser se inscrever e deixar um like, tamo junto. Dicas, sugestões e críticas nos comentários. Fiquem na paz, de boa, e até o próximo vídeo. Valeu!